DJ Genilson Produções, a marca da eficiência. É melhor do brega. E vê se me respeita. Com MC Troia na onda do amulete. O bagulho já pegou fogo, as novinhas tá tudo louca. E não pode me ver que querem dar beijo na boca. Elas já tão daquele jeito falando que quer coisar. Só pequinha danada, hoje eu vou te ajeitar. O meu estilo é prostituta e quem provou já não se esquece. Vive me perguntando quando vai pra Nova Jersey.